Existem quatro coisas que qualquer empreendedor precisa ter em mente quando está administrando seu negócio. Seja uma fabricante de aviões, ou seja a dona Joana que produz marmitex em casa para entregar no horário do almoço, tá? A gente pode avaliar qualquer empresa do portão para dentro e do portão para fora. Quando a gente estiver olhando do portão para dentro, a gente vai olhar para as forças e para as fraquezas. Quando a gente listar essas coisas, a gente tem que pensar: bom, dessas minhas forças que eu tenho, como que eu posso aproveitar elas melhor? E dessas minhas fraquezas, como que eu posso melhorar para que elas não atrapalhem o meu negócio? E quando a gente estiver olhando do portão para fora, a gente vai olhar para as oportunidades e para as ameaças. Ou seja, o que que o mercado lá fora está oferecendo de oportunidades para a gente poder aproveitar no nosso negócio? E quais são as ameaças que o mercado está oferecendo para o meu negócio atual? É muito importante a gente ter essa análise bem feita para não se surpreender com mudanças que aconteçam. E da mesma forma, poder usar bem as nossas forças sem ser atrapalhado pelas nossas fraquezas. Queria propor para você agora fazer um exercício. Anota aí quais são as tuas forças, fraquezas que tu tem do portão para dentro do teu negócio. E quais oportunidades e ameaças que você tem do portão para fora, que o mercado está te oferecendo? Tira uma foto, manda inbox para a gente trocar uma ideia.